Aqui tem muito atropelamento, porque o pessoal não passa pela passarela. Prefere arriscar aqui no, embaixo. Inventaram uma lombada no meio da curva. É pra derrubar o viajante, né? O viajante vem ali, não conhece o lugar. Dia de chuva. Mesmo ele estando em baixa velocidade, dia de chuva é perigoso, né? Pra moto que não tem ABS. Carrinho parado com a câmera escondido. Não usei freio, só reduzi o acelerador e reduzi a marcha. Sentindo os remédios como é que são. Você sai, parece que você tá andando a cavalo. Tem alguns que eu prefiro levantar do assento para aliviar o impacto. Sessenta e cinco, sessenta. Você se ligue, se você estiver perto de um radar e antes dele tiver um carro parado, estacionado no acostamento, se ligue. É fiscalização móvel em alguns casos.